said it might be a problem. Cafu is a bad position. Pergunta tinha a ver com a situação da lesão do Vincent Kompany, então terá que ser analisada a situação que tem um problema na perna. The referee would agree that you'll have to play somewhat better than that if you can get a result at Swansea on Sunday. No, mate. A pergunta é em relação ao jogo do domingo, terá que jogar melhor para ter um melhor desempenho no próximo jogo da Liga Inglesa. No, we wanted to win this game. It's clear that they changed six players because they were fresh. Not because of a questão de facto tinha a ver também com a alteração que houve na constituição da equipa. Seria já a pensar em descansar alguns jogadores para o jogo com o Swansea? E a questão, a resposta foi que não, foi porque acharam que estes eram os melhores jogadores que tinham, os que estariam em melhores condições de jogar. Boa noite, Sérgio. O dois da mano. La prima sul primo tempo del City, molto controllo dei palloni, però poca aggressività, come se stesse partendo un amichevole. A che si deve questo? La seconda è questa. Visto le tante opportunità che ha avuto il Sporting, pensa che può vincere senza soffrire il gol? A primeira pergunta é, tendo em conta a forma como o Manchester City se apresentou na primeira parte, com muito controle de bola, mas muito pastoso, quase como se estivéssemos num amigável, se pensa que irá mudar isso na segunda mão. E a segunda pergunta tinha a ver precisamente com o facto de, dadas as oportunidades que o Sporting aqui mostrou ser capaz de criar, se conseguirá na segunda mão dar a volta ao Sporting. I don't think that they did a lot of chance to score. And we play like this because the Sporting were with all players behind the ball for always, because they wanted to go for the attack. For this reason, they wanted to play maybe so slow sometime because we find 10 players behind the ball only for this reason. But I think that we had more chance to score than Sporting. A resposta é que não acho que o Sporting tenha tido assim tantas hipóteses de marcar como isso, e jogaram da forma, o Manchester jogou da forma que jogou, porque sabia que era importante reter a bola, segurar a bola, evitar que o Sporting pudesse partir em jogadas de contra-ataque. De qualquer forma, acha que o Manchester teve mais oportunidades de gol do que o Sporting. Good evening, are you concerned that you might not have sufficient defensive resources to cope with a very hectic program? Se considera, se está preocupado com a falta de recursos de defensivos com que o Manchester se possa defrontar agora neste momento, enquanto a saída de alguns jogadores? No, I hope that for me the injury will be short, also if when you're probably in the calf will be a big problem. And I hope that you can recover him maybe in 10 days, 2 weeks maximum. After we have a call of Julian Savic, we have the central defender. I hope that we can go well with this player. A resposta foi que espera que não, que a ausência do companheiro Sérgio seja relativamente curta, 10 dias, 2 semanas. De qualquer forma, o Manchester City tem outras alternativas para essa posição, é que deverá correr se for necessário. Most of Joe Hart's performance tonight, you made quite a few important saves. Do you think they were crucial in terms of keeping the score? Yeah, Maduro is a fantastic keeper. His job is this. I hope that he can continue to improve. Mas tem a ver com o guarda-redes, se acha que ele tem vindo de facto justificar a titularidade. A resposta foi que sim, o John Hart é um excelente guarda-redes, tem dado provas e espera que ele continue a melhorar. Roberto, Gael Clichy played right back. What was the thinking in this place? No, I think that he did a good performance. It is not his position. But we should choose or Gael or Stefan. I prefer Gael probably because Sporting has a quick winger, so
I think that he didn't performance in a different position. A pergunta foi a propósito do facto de Gael Clichy ter jogado a defesa de direito, não é a sua posição habitual. A resposta foi que de facto não é, mas ele mostrou um bom desempenho e em relação às alternativas optou pelo Gael Clichy, que seria a melhor solução para deter os extremos rápidos do Sporting. Is there a problem with Michael Richards? I mean, he wasn't in the squad. No, Michael really want to take a risk for Sunday because Michael is okay. But now with the Zaba injury, I prefer this. Don't take a risk with Michael Richards. Outra alternativa, o Michael Richards seria uma hipótese, mas tem não estava em condições físicas. E neste caso preferiram correr esse risco e optar por esta solução. Boa noite. O que eu queria perguntar ao Roberto Mancini era se ele concorda que os seus jogadores talvez tenham sido pouco humildes na abordagem ao jogo, nomeadamente em declarações que fizeram, em que chegaram a dizer que não conheciam os jogadores do Sporting. Se ele pensa que esse é um dos problemas. Do you think that one possible problem was that your players were not humble enough in their approach to these games? For instance, some of them said they didn't even know Sporting. No, I don't agree with this. I think that every game is difficult. Every game is different. We try to play the football. Sometimes we can do. Sometimes we can't. But I don't feel that we deserve to lose this game. Football is strange, but it's important that we have another game. We have more chance. Não concordo com esse comentário. Todos os jogos são difíceis, os jogadores têm noção disso, todos os jogos são diferentes também. A verdade é que, em relação a este jogo, jogaram o seu melhor e não mereciam, mas eu sei que não merecia ter perdido, mas o futebol é assim, tem coisas estranhas. No entanto, temos a felicidade de haver mais um jogo nesta eliminatória e que podemos rectificar. Roberto, how concerned are you having to go to Swansea, a team with a fine home record, just 3 days after an arduous match like this and a defeat? Até que ponto é que estará preocupado com o facto de ter que jogar agora a seguir com o Swansea, que é uma equipa que tem um excelente registro de jogos em casa, após um jogo complicado como este que teve aqui esta manhã? No, I'm not worried for this because this is a different competition. I'm sure that we go through in the Europa League. The next Sunday it will be a different game. We know that to play in Swansea will be difficult because they play very well at football. I think that is one of the best teams that play football in England now, and it will be difficult, but we want to continue to win. Não está preocupado. É outra prova, é outra competição. Está convicto que o Manchester City irá conseguir passar à fase seguinte na Liga Europa e em relação ao jogo com o Swansea, será certamente um jogo difícil, é uma equipa que está a jogar um excelente futebol, uma das melhores equipas neste momento na Liga Inglesa, mas que o Manchester irá fazer tudo o possível para ultrapassar também esse obstáculo. Ok, thank you. Okay, thank you.